Salve, salve galera! Vamos fazer um vídeo aqui falando do tricolor paulista, né? Fala sobre o Arangues, né? Que pode pintar aí do São Paulo, né? Aí o Rogério Ceni já meteu uma bronca aí, né? Como vou falar? Já falou aí que pode, quer muito que esse jogador, né? Pode pintar aí, né, o Arangues, e vamos ver se vai ter jeito de esse jogador vir, né? Mais um estrangeiro aí, né? Vamos ver o que pode pintar, né? E vamos ver também o que pode acontecer, né? Vamos ver também o que pode acontecer. O time do Atlético de Ribeirão. Que Atlético? Estou falando do São Paulo. O time do São Paulo pode vencer, né? Pode vencer essa Copa Sul-Americana, né? Então tá na hora de tentar conseguir a vitória, né? E tentar vencer aí, né, para mais um título que é muito importante lá na Argentina, né? Então é necessário. Vamos falar também do Diniz, né? O Diniz quer falou, né? Ficou falando umas abobrinha lá no, nem sei aonde. Onde foi? Acho que foi no Bem Amigos, parece. Falando que o São Paulo foi campeão por causa de. Saiu o pássaro, saiu o Leco. Ah, faz favor, né? Não ganharam porque não teve competência de ganhar, né? Não ganharam porque não teve competência de ganhar, né? Isso é a realidade, né? Essa é a realidade. Não tem outra coisa que falar, né? Aí vem falar no programa, né? Para quem estiver assistindo, falar uma coisa dessa, um absurdo desse. E tomou, né? E viu aí, ó. Nem chegou na final, né? Tomou três do Lombo, do Corinthians, né? Tomou três das três. Né? E aí, ó. Aí, o Fluminense vai fazer o quê agora? E aí, o Diniz, vai fazer o quê agora? Né? E tem mais, o Diniz quer contratar o Reinaldo, né? Quer contratar o Reinaldo, quer que ele venha pro Fluminense. Tá acabando, né, o contrato dele no São Paulo, né? Mas vamos ver o que pode acontecer se o Fluminense. Tem um Fluminense, né? Porque já teve o Diniz já conviveu com o Reinaldo, né? O Tiririca, né? No São Paulo, em 2020, né? E agora o Diniz está no Fluminense e está querendo o Reinaldo, né? Querendo o Reinaldo. Está querendo, né? E também o Grêmio está querendo o Reinaldo. A opção da volta do Renato Gaúcho, né, o técnico do Grêmio, né, o Renato Gaúcho quer o Reinaldo também, né, quer esse jogador que é bom de pênalti, né, é só bom de pênalti, porque cobrar escanteio, fazer cruzamento não é nada bom, né? Mas de pênalti é bom, mas escanteio, cruzamento não tem. Não, dá pra. Não dá pra falar que é bom, né? É ruim pra caramba. Precisa treinar mais, né? Precisa treinar mais. Escanteio e cruzamento, né? É isso. Vamos ver, né? Pra onde se o São Paulo liberar mesmo, né? E o Reinaldo ir pra algum desses times, né?
Pode ser que seja ou do Fluminense ou do Grêmio, né? Vamos ver o que que pode acontecer, o que que pode pintar aí, né? É isso, galera. Qual vai ser a escolha do Ronaldo, né? Vamos ver também onde ele vai querer ficar, né? Se é do Fluminense ou do Grêmio, né? Vamos ver o que que pode pintar, né? E é isso aí, galera. Comenta aí embaixo o que vocês acham. Aperta os sininhos de notificações, tá? E para você que não é inscrito, se inscreva, né? Se inscreva aí no canal. Comenta aí embaixo, tá? E também deixa um like para ajudar no canal, tá bom? E é isso. Esse foi o vídeo, né? Qualquer coisa, eu venho com mais vídeos ou mais shorts aí, né? Falando do São Paulo ou também de outros times, né? Agora eu vou também não vou só falar de futebol, posso falar de outra coisa também, né? Mas o que eu vou falar mais aqui é de futebol, né? E do Tricolor Paulista, né? Então é isso. Espero que vocês gostem. Espero que vocês curtam aí. Deixa o like, tá? Para ajudar no canal, como já falei. E boa terça-feira. E qualquer coisa, eu venho com muito mais vídeos para vocês, tá bom, galera? Valeu, até a próxima. E boa tarde, galera. Salve, salve o Tricolor Paulista. Valeu, até mais. Tchau, tchau.